curriculum. Me diz com ar, morta pop! Me diz com ar, morta pop! Ora, me diz com ar, sarmo caro! Ora, pai, é para ti, foi a rei! Eu mara a será pica, os capones a pega! Ora, te atolha! इन लोगों से अपराधी नहीं पकड़ा जाता है ये लोग। चलिए चुप रहिए।